Mostrar que é fácil, não é? Ó, Macário, não te estiques. Obrigado. Não podes ver o Margarina ainda agora que acabaste de cantar, já estás a apertar mal. Isto é uma indecência. Um gajo num dia deste tinha que abandonar os convidados e o copo de água. Eu nunca me pirei na minha vida. E ali, uma que é a igreja? Outra vez? Eu nunca me pirei na minha vida. Você nunca se pirou. Já cá que ponho-lhe isso. Ponha-me lá. Olha, se me boca é assim. Ah, ouviu o que eu disse? Então pode responder. Eu posso responder e respondo já. Você nunca se pirou, nunca se pirou. E todos os imeneus, os noventos têm que se pirar. Hoje é o dia do nosso imeneu. Chegou a hora de a gente pirar e a gente, pimba, pirou-se. Acabou. Olha, para já, eu não lhe admito que você fale em calão comigo, que eu sou uma mulher muito bem educada, ouviu? E não admito falta de respeito. E se você me voltar a faltar ao respeito, eu não quero nada saber de ter casado consigo ainda agora há 5 minutos e abrir-lhe duas lamparinas nas ventas, que você não é mais que os meus 3 primeiros defuntos que hoje tenho. Olha, aliás, é por isso que eu venho de preto, que eu estou sempre pronta a enterrar o outro próximo a seguir. É, uma noiva de preto é moda. Eu venho dizer, se eu não sou menos dos seus 3 defuntos, você também não é mais que as minhas 2 falecidas. E se você me começa a levantar a garimpa, eu estou marimbado para o maneu, eu venho. Calma. Mas você vocês estão a discutir ainda agora se uniram pelos laços do matrimónio. Epá, você não diga isso ao seu tempo do mundo. Você não diga isso, Sr. Virgílio. É que a Serafina é desconfiada e quem negociava em lenços, calcinhas e perdões indribados era a minha primeira falecida que exercia no ramo. Faz para aí os cabelos. Pois ela exercia no ramo. Era macaca. Está a ver? Está a ver? Você arranjou, está a ver? Sei lá, eu já lhe disse e vou-lhe tornar a dizer que não lhe admito que você fale assim das minhas falecidas. Ai, fala das suas falecidas assim como você fala. Fala dos meus defuntos. Deixa-me rir. Mas é, os seus defuntos eram 3 caraméis. Olha. Caraméis eram as suas falecidas, ou? Eram vaquinhas. Está a ver? Está a ver o que você me arranjou do dia do imeneu? Eu sei que a boda e a batizado não vais se não fores convidado. De facto, a boda já acabou. O batizado provavelmente ainda vem longe. É batizado com este? Só se for de algum sobrinho. Bem, você está-me a comprometer. Olha, a propósito dessa boca fatela, você merecia que eu lhe dissesse, e aqui a toda a gente, diga, que você, o seu primeiro marido, batizava lá o vinho lá na tasca. Tanto assim é que até fui multado para as impiedades económicas. Ou é mentira? Ah, que mentiroso! O homem nem sequer foi multado para as impiedades económicas por causa de batizar o vinho, calha bem. Deixa-me rir. Se calhar era bem dizer que o gajo tinha autorização do Papa para batizar o que quisesse. Olha. Ou se vocês ainda agora iniciaram uma nova vida, porque é que não põem uma pedra sobre o passado? Vocês fazem um casal tão bonito. Fazem um casal macro tão bonito? Não, eu faço muita mais que ele. Olhe para mim, não tenha medo, olhe para a transparência. Não sente nada? Olha que lindo. Eu por vontade dele isto tinha sido uma pingonhice. Olha, nem sequer tinha trazido a flor de laranjeira. Pois não, você não quis casar comigo como ele fiou. É para falar francês, não é como lhe... Como lhe fou? Então isto como lhe fiou é... Como lhe fou? Como lhe fiou? Oh, como lhe fiou? Como lhe fiou? Como lhe fiou? Isso é mais tarde, eu agora é que casou. Eu é que sei, como eu fiou? É que sei. Não tem que nada. Bem, ali era o Franco, como lhe fiou? Ai, doutor, é como lhe interessa. Bem... Não sei se é de ser encarnado, está-me a apertar isto. Você não quis casar com o Milfio! Eu já ouvi! Então, você não tinha que trazer uma flor de lenço laranjeira! Você tinha que trazer logo um laringel! Mas eu não tenho nada de trazer um laringel! Porquê? Porque eu não sou nenhuma laringada! Se não é, parece! Mas está gente! Está cheia de barbulhas! A barbulha? Onde é que você vê as barbulhas? Barbulhas tinha a tua segunda à volta das impinges! Olha, eu não lhe admito que você diga que a minha força não tinha a volta de barbulha das impinges disso lá, não? Ah, não? Ela nem tinha impinges! Dá-me a razão, sim senhor, que ela tinha era impinges à volta das barbulhas! Era ao contrário, não interessa nada. Mas se vocês se dão tão mal, porquê é que casaram? Bem, você também quer é mal viver, mas quem é que lhe está a dizer que a gente está mal? É que você cada vez que fala diz coisas que não têm nexo. Você está a arranjar aqui uma coisa? A gente até nem se dá mal, a gente até se dá com um peixinho na alga. Ou vice-versa, que a gente... Essa gaja, lá estás tu trazer gajos para aqui que eu não conheço. Não, é vice-versa. É búlgara. Ah, é aquela búlgara. Ou vice-versa, não é isso. Ou vice-versa quer dizer que é como quem diz, tanto lhe faz como lhe faz. É, mas não entrei. Ou vice-versa, que é tanto faz meter o peixe na água como a água no peixe. Ah. Nós até que estamos de caldeirada. Claro. Olha, e até como se pode verificar hoje, que ela
Ela vem quase toda nua, mas não é trança. Ela assim, é de coisa. É para preparar o E eu, ela assim, que era para ser de francucho, mas não é. Mas vem de pretucho, também não serve? E eu... Então eu venho assim, você vem... Bem, tá bem, não, é não sei o que é que você vem. Eu nem sei nada, é que não sei. Então isso é príncipe de pé de galos. É príncipe de pé de galos. Você é mesmo bronco. Isto é uma vez, isto é príncipe de pé de galos. Então pé, que é isso? Pé de cabra. Isto é chimiote, é o que isto é. Chimiote. Qual chimiote? Chimiote. Como nós hoje tivemos. Você não sabe o que é chimiote, não sabe o que é chimiote. Eu vou falar o que é chimiote. Você não sabe línguas. Vou cruzar outra vez. E hoje, como tivemos o Himeneu. Ai, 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 você a dar-lhe a burra a fugir com o Himeneu. Eu já lhe disse assim que eu nunca tive essa coisa do Himeneu com os meus anteriores defuntos. Também não vou ter isso agora consigo. Você não... Bem, sou uma mulher séria. Você não seja estúpida sempre. Faça uns intervalos, amém? Você não... Himeneu é casamento. Se você se imenabeu comigo, você se casou-se mais eu. É tudo... Você... O tal... Se casou-se comigo, imenabeu-se mais eu. Ó, Sr. Rosílio, você desculpe, parece-me um homem com cultura. Eu imenavi-me com ele. Imenaveu-se. Claro que sabe. Ah, então eu não me devia ter imenavido. Porquê? Porque eu não gosto dessa palavra. É para você calce. Eu calce? Calce. Calce, eu posso falar que ainda agora quando a gente casou, o padre acabou de dizer que os direitos eram iguais. Se você fala, eu também posso falar. Não, o homem não percebi nada disso. Eu não percebi nada do homem. Você não percebeu, você não percebeu porque o homem, você é bronco e que o homem estava a falar línguas. Aquilo era latim. Era latim, você não seja parvo, viu? Eu não sou parva. Você é parva. Eu não sou parva. Não me grite. Eu não estou a gritar. Eu ouço bem! Você não levanta o cabelo para mim! Está-me a dar cabos neurosos, é? Caraca, pá! Você disse que eu tinha as orelhas grandes! Já estou escondido! Serafina! Diga lá! Cuidado com os neurónios do seu marido! Qual neurónios do meu marido? Neurónios tinha a avó dele na pesteleira quando lá morava! Você não lhe admite que você fale dos neurónios da minha avó que lá estava, ou não sei o que você disse agora? Você são 1,5 metros! O que é que você está a espingardar para mim? São 1,5 metros a trazer de casa! Sim! Você está-me a chamar 1,5 metros? Sim, 1,5 metros! Você está-me a chamar 1,5 metros? Estou! Já nem estou a ver bem, eu! Eu já nem estou a ver bem! É 1,5 metro para cima e 2 metros para a frente, mas não é isso que eu lhe venho dizer! Eu tenho 1,5 metro agora, que eu há um bocado quando você casei com você, que você até me faz gagar. Você pensa gagar? Quando não me interessa nada, isto é desvirto. Com há bocado, quando casei com você, eu tinha 1,70 metros. Mais 20 centímetros que agora. Desculpa, não é que agora, se agora é o primo do que... Desculpa, não interessa. Desculpe perguntar, mas tinha 1,70 metros, para onde é que foi o resto? Onde é que foi o resto do 1,70 metros? Gastou-se? Desde que me casei com este mafio, os nervos que ele me faz, eu fui encolhendo e fiquei deste tamanho. Mas deixa eu crescer outra vez, tu vais ver o que é que te aconteceu. Aliás, já estou a começar. Mas você vai crescer o quê? Mas você vai ver? Eu é que vou crescer para si, ouviu? Olha que eu sou homem, sou incapaz. Vou crescer! Eu em climas foi dos nervos. Eu tomo um comprimido e isto passa-me. Eu volto ao tamanho normal. Sim. Agora você nem toma uma casta de comprimidos, nunca mais chega a ter os 20 centímetros que lhe faltam. É! Então vai lá! Obrigado, Carlos Cunha. Obrigado, Carlos. A Marina está na TVI. Volta a seguir a um pequeno intervalo. Até já.